rapaziada, é o seguinte. Tô com um grande amigo aqui. O cara saiu lá de Belo Horizonte pra vir prestigiar esse pagode aqui. Eu vou chamar ele pra cantar umas quatro músicas. Opa, demorou. E aí, Rabelo, cadê você, meu velho? Vai lá. Tá chovendo, seu filho. Boa noite aí, rapaziada.